placa só tem uma única função: indicar a direção correta. Hello, guys! Convite pra você! Consuma inglês da vida real todos os dias. Caso você não saiba, a essência da memorização é a prática. A maioria das coisas você não diferencia pela tradução, você diferencia pelo contexto. A gente tem muito a agregar um ao outro, essas centenas de regras, e deve estar pensando assim: eu nunca vou decorar isso. Estudem bastante com este vasto conteúdo, que segue uma metodologia eficaz rumo à fluência. Você tem o meu suporte. Eu desenvolvi uma jornada, aulas especiais, completamente diferenciada. Qualquer pessoa que se dedica, não tem coisa melhor do que se falar sem ter nenhum medo de errar. Como estudar inglês com filme? Por acaso se sente confuso? Mas como é que eu faço então? Que não poderia faltar um canal que ensina inglês com filme, prático e simples de aprender inglês. Uma das minhas principais intenções aqui nesse trabalho é, além de ensinar, é despertar interesse para algo que é importante. Eu espero poder continuar fazendo esse trabalho pelo resto da minha vida, mas de uma forma que você aprenda a criar frases com naturalidade, com espontaneidade. Se você é fã deste método de aprender inglês, um caminho que vai te conduzir do mais básico até o mais avançado. É um cara legal. O porquê que você está aqui? Volta lá, assiste essa aula. Mas agora eu digo a vocês: I need you to come. Eu preciso que você venha. Pergunto pra você: você falará inglês dessa forma? Ninguém quer uma caneta. Algo que você deveria fazer como uma recomendação. Tem sido a honra da minha vida servir vocês. Se você perde as oportunidades hoje, porque tá deixando pra amanhã? Aprender com os erros e consertar eles, né? Tenta produzir, reproduzir o que você está aprendendo de maneira natural. Você sente que já perdeu muitas oportunidades na vida? Você deixa as pessoas apontarem o dedo na sua cara e te dizerem que você não é bom. Eu quero continuar te ajudando ainda mais nessa jornada rumo à fluência. Você vai deixar essa oportunidade passar? Embarque agora mesmo nesta jornada que vai mudar a sua vida. Vamos lá? Eu, Teacher Murilo, estou completando mais um ano de vida. Happy birthday to me. E eu vou fazer aqui algo que eu faço praticamente todo ano. Eu costumo dizer que o aniversário é meu, mas quem ganha o presente são vocês. E o presente é o seguinte: a jornada do zero à fluência, o meu curso completo que vai do zero à fluência, está por apenas R$497. Nós abrimos um desconto especial de 50%. O valor real é R$997. Nós abrimos agora, nesta semana, pela metade do preço. Por apenas 12 vezes de R$49,60, você vai poder embarcar na jornada do Zero Afluência e vir estudar comigo. Para quem não conhece, a jornada do Zero Afluência é o meu curso completo que vai do absoluto zero ao nível pleno de comunicação no inglês. Não é um curso que a gente fica estudando teoria, regras gramaticais. Nós conduzimos o inglês a ser algo divertido, algo leve, algo prazeroso e que você consiga aprender de modo gradativo. O meu curso do Zero Afluência é uma imersão com mais de 400 aulas. Aulas com atividades, exercícios para você praticar diariamente, muitos materiais para você baixar e complementar ainda mais os seus estudos. Um curso que você vai ter acesso vitalício, já incluindo as futuras atualizações dessa jornada. Você vai ter acesso ao grupo de conversação no WhatsApp e também no Telegram, incluindo suporte diretamente comigo. Nessa jornada, eu quero segurar na sua mão e te conduzir nessa jornada no passo a passo em direção à fluência. Você que tem o sonho de aprender inglês de modo leve, divertido, prazeroso,
produtivo, conseguir aprender de modo gradativo, sem balela, sem enrolação. Eu não estou falando aqui de uma fórmula secreta para aprender inglês, de uma fórmula mágica, de um atalho especial para você se tornar fluente. Não é nada disso. É uma jornada que nós construímos através da disciplina, do processo, do tempo, da paciência, mas que acima de tudo você vai sentir prazer nessa jornada de desenvolvimento no inglês. Eu quero te convidar a você clicar aqui no link na descrição desse vídeo, teachermurilo.com/50off. Este é o link que vai te encaminhar para a página do curso, onde lá estão todas as informações sobre essa jornada. Inclusive, se você tiver alguma pergunta, alguma dúvida sobre qualquer coisa do curso, você pode mandar mensagem para mim lá no Instagram ou no WhatsApp. Eu disponibilizei um WhatsApp lá no meu Instagram pessoal. Caso você ainda não me segue lá no Instagram, este aqui, ó, teacher.murilo, este é o meu Instagram. Corre lá, me segue, mande uma mensagem, mande a sua pergunta, a sua dificuldade, a sua dúvida sobre a jornada do zero à fluência. Eu estou aqui para te ajudar nessa jornada do começo ao fim. Ressaltando, essa promoção de 50% off, ela vai durar por tempo limitado. Devido ao acompanhamento, ao suporte que eu dou individualmente para cada aluno, desta vez nós decidimos abrir poucas vagas para essa jornada. Então, assim que preenchermos, já era, vai voltar para o valor normal. Então, não deixe para depois, já garanta a sua vaga. Clique aqui no link teachermurilo.com/50off e já faça a sua inscrição. E eu te espero do outro lado nesta jornada do zero à fluência. É hora de destravar o seu inglês e aprender de modo gradativo. Portanto, clique aí no link na descrição desse vídeo ou no comentário fixado logo abaixo e cai para dentro dessa jornada. Tamo together!